Ego, mano. Vai, Milton, vai! Dá um chute, Milton! Isso! Vai, vai! Puxa! Dentro de instantes estaremos aí com o segundo round. E olha só, vencedor do primeiro round, Lado Preto. Patrocinador oficial, Primeiríssima e Fat Boy. E é o segundo campeonato cearense de Kung Fu 2013 da cidade de Paturité. Thank you.
muito velho. Isso, velho. Ei, ei, deu empate, deu empate. E atenção, já tivemos o ganhador da luta. Vencedor da primeira luta, Kisanda Vigasso. Na cidade de Mundo.